Boa tarde a todos aí, pessoal. Vê o casal de Rosela aí, ó. Vermelho, canela, ó. Ali é a fêmea. Então, um zoom pra vocês verem, ó. Aqui é o macho, ó. Colocaram seis ovinhos aí, ó. Já começaram a nascer os filhotes aí, ó. Vou mostrar pra vocês bem rapidinho, pra não assustar ela. Ó. Tem dois filhotinhos aqui, ó. Que é um. Tá debaixo do outro aqui, ó. Ó. Dois filhotinhos já nasceu. Mais quatro ovinhos aí, ó. Bem novinho aí, ó. Filhotinho de Rosela. Esse casalzinho vermelho canela, pessoal. Só para mostrar pra vocês aqui, tem mais ainda um, dois, três, quatro ovinhos ainda, ó, pra nascer. Nascer esses dois filhotinhos aí, ó, eu vou fechar rápido para ela não se estressar. Casal de Rosela vermelho, pessoal, com... Já, ó, nasceram dois filhotinhos, tem mais quatro ovos ainda, ó. Fazer esse filho do rato para poder elas não se estressar. Coloquei ali, ó, giló embaixo. Ó, ovo cozinhado, farinhada. Isso aí, pessoal. Boa tarde a todos, viu?